Dejo. Tengo miedo. Mucho miedo. Los amantes maromeros de Pedro de Almodóvar. Miau. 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 Eu assisti todas as versões dele. Aqui tá um rolê filme estrangeiro, né? Não, aqui é mais filme. É mais então? Xanã, arrumei toda a minha sopinha. Uma turminha pra lá de animada. O meu nome é Fran. Quantos anos você tem? 3. Transformando essa casa num verdadeiro jardim de infância. Eu não sei fazer nada, meu nome é fácil. Você é um idiota. É, querida, encolhi os BBB. Só tem fralda. Faz a trechinha que eu gosto. Tem uma cena tão bonitinha. Não gosto de comedinha boba. Eu gosto de filme inteligente. Panela bem lavada, pronta pro arroz. E a batata eu vejo depois. A gente tá fazendo almoço no estilo mineral, né? Como é que tá? Olha, a lata quase pronta, só falta temperar. Quero forte e pesado, parece que ela tem um gambá do vácuo. Pô, é irado. Eu acho que eu não gosto muito de musical. Pode ser que seja um filme de terror, né? Pô, mas nesse quarto vermelho, um filme de terror, um monte de espelho. Gente, eu vi uma pessoa aqui. Ai, era minha, juro por Deus. Meu.